Oi, moçada, tudo beleza? Hoje nós vamos contextualizar a regulação local do fluxo sanguíneo. Então, nós vimos na nossa aula que o fluxo sanguíneo, ele é regulado lá no tecido, né, localmente pelas células que estão recebendo aqueles nutrientes através daqueles capilares. Então, as células são capazes de sinalizar aos vasos sanguíneos, mais precisamente ao esfíncter pré-capilar que está na parede da arteríola, de que há uma necessidade por mais nutrientes, né? Quando a gente fala nutrientes, a gente está falando principalmente daqueles que são utilizados no metabolismo celular, que é o oxigênio e as moléculas energéticas, né? Mas essencialmente o oxigênio. Então, alterações no metabolismo sinalizam ao esfíncter da arteríola, que é um anel muscular, que existe a necessidade de aumentar o fluxo sanguíneo, né? Então, na realidade, são moléculas que produzem alteração no estado contraído e relaxado desse esfíncter. Nós vimos que essa regulação acontece de duas maneiras, né? Da forma aguda, que é uma regulação rápida, que envolve a vasodilatação, quer dizer, o relaxamento desse esfíncter e, consequentemente, a dilatação da arteríola, o que aumenta o fluxo sanguíneo na rede de capilares. E a gente tem uma regulação que é em longo prazo e que envolve a formação de novos vasos, que é a angiogênese. Essa só acontece quando existe realmente uma demanda por muito oxigênio que a vasodilatação não dá conta de atender. E aí você precisa proliferar vaso sanguíneo, tá? Então, ó, a gente vai começar a nossa conversa. Eu tô com essa liguinha aqui na mão, porque a gente vai fazer um experimento aqui, tá? Pra gente contextualizar essa história. Então, olha lá. Vocês estão vendo aqui meus dedos. Eu vou amarrar essa liguinha no meu dedo indicador aqui, tá? Nesse aqui. Então, vamos lá. Eu vou amarrar na ponta para produzir o quê? Uma oclusão da minha artéria que nutre aqui a pontinha do meu dedo indicador, tá? Então, quando a gente faz isso, ó, a gente já começa a observar uma mudança de tonalidade, né? Porque eu tô obstruindo um leito arterial, tá? Vocês estão vendo aqui próxima liguinha, ó, lá, tá ficando pálido, tá vendo? Então, ó, porque o sangue não tá passando. Então, eu tô tendo oclusão da passagem de sangue através de artéria, tá? Então, esse processo de acúmulo de sangue que vai acontecendo aqui, ó, vai mudando a cor da ponta do meu dedo. Não sei se vai dar para ver legal por conta da luz, mas tá vendo? Esse aqui tá ficando mais pálido do que o outro, ó. Esse aqui é o nosso dedo controle, vamos dizer assim. Ele serve pra gente poder estar fazendo a comparação. Então, ó, a gente vai tendo uma mudança, tá vendo? Esse meu aqui tá mais vermelhinho, ó. Esse aqui tá ficando mais pálido que tá com a liguinha, tá? Então, o que que acontece? Olha só. Quando eu desobstruir a artéria do indicador, ó, né? Já tá bem, ficando bem pálido, tá vendo? E se vocês fizerem esse experimento aí na casa de vocês, vocês vão ver que a ponta vai começar a ficar gelada com o passar do tempo, por conta da ausência do fluxo sanguíneo. Então vai começar a perder temperatura. O que mantém a temperatura corpórea é o sangue fluindo, é o movimento do sangue na gente, né? E aí a gente começa a ter uma alteração também de temperatura. Olha a coloração como tá diferente, gente, se comparado com esse aqui, ó, né? Não sei se está dando para ver legal aí. E ele vai ficando num tom mais azulado e tal. Por quê? Ó, eu tô tendo, nesse momento aqui, o oxigênio não tá passando e o gás carbônico está se acumulando. Então o tecido vai ficando num tom mais azulado, que a gente chama de cianose, tá? Então olha só, gente. Eu vou tirar aqui o elásticozinho do meu dedo. Olha o que vai acontecer. Olha lá a cor que ele tá ficando, tá vendo? Ele tá ficando bem mais vermelho do que o outro. Por que isso? Por que que tá acontecendo isso? Ó, ele tá ficando muito mais vermelho do que esse. O que que tá acontecendo aqui? Ele passou um tempo obstruído, um tempo numa situação de isquemia, né? E aí, agora que eu liberei o fluxo sanguíneo, então durante essa isquemia, o que que tá aconteceu aqui, gente? Eu tive redução da concentração de oxigênio e aumento da quantidade de gás carbônico, né? Durante esse processo. Só que eu tô com os vasos obstruídos mecanicamente por um elásticozinho. E aí o que que acontece? Quando eu libero aqui o sangue, o que que vai acontecer?
eu vou ter todos aqueles componentes que favorecem o relaxamento dos esfíncteres pré-capilares, quer dizer, arteriolares, né, que estão nas arteríolas. E aí, quando o sangue passa, eu vou ter os vasos sanguíneos bem dilatados. Eu vou ter vasodilatação. Por isso que a live ainda está vermelhinha. Estão vendo? Então, eu vou ter essa vasodilatação acontecendo. O que que acontece? Essa vasodilatação, ela é compensatória para compensar esse período que teve obstrução de passagem de sangue. Quer dizer, nesse momento, eu tive paralisia do fornecimento do oxigênio e um acúmulo de gás carbônico. Então, agora eu tenho que fazer um processo mais intenso de passagem do sangue para poder reequilibrar as condições normais do tecido. Quer dizer, voltar com os valores normais de oxigênio e remover esse excesso de gás carbônico que ficou aprisionado durante essa parada de fluxo sanguíneo. Tá ok? Então eu tenho essa vasodilatação acontecendo, agora ele já tá vendo uma coloração normal, parecida com a outra. Então, esse processo a gente chama de hiperemia, essa vermelhidão que acontece, tá? Devido a uma vasodilatação. Nesse caso, como foi eu tive uma isquemia prévia produzida por uma obstrução de artéria, a gente diz que essa hiperemia, essa vermelhidão que acontece pós-obstrução, ela foi uma hiperemia reativa, quer dizer, foi uma reação a uma obstrução que está acontecendo para tentar compensar esse período de isquemia. Tá ok? Então eu fiz isso aqui usando um dispositivo externo, mas isso pode acontecer dentro da gente? Pode. Eu posso ter elementos que bloqueiam a passagem do sangue, e aí depois aquele elemento sai daquele local, ele é removido, você vai ter uma resposta desses vasos sanguíneos, que é vasodilatar ao máximo e aumentar muito a perfusão sanguínea, justamente para compensar esse tempo sem nutrientes. Tá ok, gente? Então, hiperemia reativa envolve uma obstrução prévia, envolve uma isquemia prévia. Bom, existe também a chamada hiperemia ativa, tá? A hiperemia ativa, ela vai ser produzida por substâncias que atuam diretamente na musculatura lisa da parede arteriolar, das arteríolas, né, lá no esfíncter pré-capilar, produzindo o seu relaxamento e assim produzindo vasodilatação. Ok? Então a gente vai ter aí como exemplo, né, substâncias durante processos inflamatórios que têm essa ação, né, de produzir vasodilatação. Então tem histamina, tem bradicinina, tem prostaglandina, uma série de mediadores que são liberados da inflamação e produzem a vermelhidão da reação inflamatória, né, que a gente observa, um tecido inflamado fica vermelho, é uma hiperemia ativa, tá? Que foi induzida por um agente vasodilatador. Tá ok, gente? A gente vai ter isso acontecendo também por substâncias naturais, como, por exemplo, o óxido nítrico, que é um mediador também, uma substância, uma molécula que tem uma ação em cima da parede vascular, produzindo também vasodilatação, aumentando a perfusão sanguínea. Então a gente tem isso em condições inflamatórias e a gente tem também, por exemplo, a produzida pelo exercício físico, né? Quando a gente faz uma atividade física, você tem um aumento da dilatação das artérias de nutrição de músculo esquelético, porque existe uma maior demanda lá acontecendo por nutrientes, por conta do aumento metabólico. Tá ok? Então a hiperemia reativa é quando você tem uma obstrução vascular, uma obstrução arterial, que nem a gente fez aqui com um elásticozinho no meu dedo, lá já tá branquinho de novo, tá igual o outro, né? A hiperemia ativa, ela é produzida por substâncias vasodilatadoras e por aumentos do metabolismo, que produzem substâncias vasodilatadoras, né, diretamente, tá ok? A reativa é mais compensatória, né? A ativa, ela é para atender uma demanda. E uma outra situação. Uma outra contextualização. Vamos contextualizar em cima da questão da regulação em longo prazo, tá? Então, essa que a gente falou foi aguda, envolvendo a alteração do calibre vascular. Em longo prazo, a gente tem a angiogênese, né? As regulações em longo prazo, elas vão acontecer quando a demanda tecidual por oxigênio é máxima. É, assim, de uma situação que a vasodilatação não consegue atender. Então, precisa proliferar vasos sanguíneos. E é um processo lento, né? Então a gente vai ter condições fisiológicas que isso acontece, eu citei para vocês até na nossa aula, por exemplo, quando a mulher está grávida, o útero vai crescer e isso envolve uma proliferação de novos vasos.
Mas a gente tem essa condição também, gente, produzindo problemas, dependendo da situação e dependendo de onde ela está acontecendo. Então, existe uma situação clínica bem drástica que é a chamada retinopatia da prematuridade. É uma situação que antes era chamada de fibroplasia retrolenticular e que hoje em dia se chama retinopatia da prematuridade. Essa condição ela acontece em bebês prematuros que nascem com menos de 30 semanas de gestação, tá? Então, a gente tem o nascimento desses prematuros e aí ele está numa fase ainda de formação vascular da retina e tal, e ele nasce, né? No momento que esse bebê nasce, ele tem uma imaturidade com essa idade pulmonar muito grande. Então é necessário que esse bebê fique dentro de tendas de oxigenação. Ele precisa ser oxigenado, ele precisa receber uma concentração maior de oxigênio, porque o tecido pulmonar dele ainda é muito imaturo. Então ele só vai absorver oxigênio se tiver em altas concentrações, que daí vai produzir uma pressão maior lá no tecido pulmonar e consegue entrar no sangue mais facilmente. O que que acontece? Então, esses bebezinhos são colocados em tendas de oxigênio, naturalmente, né? Por conta dessa imaturidade pulmonar. E aí, então, ele vai estar exposto a uma alta concentração de oxigênio. Aí, essa alta concentração de oxigênio vai fazer o quê, gente? Vai bloquear, vai paralisar o crescimento desses vasos sanguíneos. E a gente vai ter a região da retina ocular muito sensível a esse processo, porque é uma região onde essa proliferação vascular está acontecendo. E aí você vai ter ele exposto à alta concentração de oxigênio, quer dizer, aquela condição que vai fazer com que as células endoteliais parem de secretar o fator de crescimento endotélio vascular e você tem uma paralisia do crescimento desses vasos sanguíneos. Beleza, ele vai ficar ali nessa situação. No momento que essa criança for removida dessa tenda, quando for observado que ele não vai mais precisar ficar exposto a essa alta concentração de oxigênio, ele é exposto ao ar ambiente, o organismo dele vai entender que a concentração de oxigênio diminuiu. Que é a condição que vai sinalizar para a célula endotelial produzir fator de crescimento endotélio vascular, VEGF, né? E aí a gente vai ter o quê? Proliferação de vaso sanguíneo, angiogênese. E aí isso vai acontecer muito no tecido de retina, que o processo foi paralisado, e aí ele vai ser retomado, porque o organismo do bebê, ele entende que ele está agora numa situação de redução de oxigênio. O problema disso é ele vai ter uma proliferação exagerada de vasos sanguíneos na retina ocular, e isso vai produzir, pode produzir, dependendo do grau, cegueira, perda de visão. Tá? Então é um processo, né, uma situação clínica importante que já se conhece há muitos anos, desde a década de 40, depois 50, e na década de 60, com o crescimento da medicina neonatal. Começaram a conseguir resolver essa questão, fazendo o desmame gradual do bebê, né, da tenda de oxigênio, quer dizer, diminuindo gradativamente a concentração do oxigênio para não dar esse boom no organismo, o organismo entender que diminuiu de vez. Enfim, existem várias manobras que são feitas, mas ainda é uma condição clínica observada principalmente no Brasil, tá? Lá fora já se tem várias maneiras de manobrar isso, aqui também já em algumas situações, mas ainda é recorrente, então é uma causa de cegueira importante em bebês que nascem prematuros. Então é a angiogênese, uma regulação produzindo problemas. Tá ok, gente? Né, tem tratamento a laser que tenta reverter, né? O problema é quando você já tem um deslocamento de estruturas importantes para a visão, mas existem procedimentos cirúrgicos que podem tentar reverter isso e tal, e já se conhece melhor. Tá? Então, esses exemplos que eu queria dar para vocês para a gente contextualizar esses mecanismos regulatórios que a gente falou para encerrar, né, o sistema cardiovascular nessa parte da fisiologia. Mas eu vou volta e meia aparecer contando mais historinhas para aqueles que querem ampliar ainda mais os seus conhecimentos. Tá ok? Então a gente se vê.